Vou ficar comum numa place esse YouTube. Tchau, Bob. Agarra!
Thank you.
Hai na poica, não pode ter mero homem. Hai na poica, não pode ter mero homem. Nossa, é numa filmação. Pula, sai. Pula. Dá um pra falar aqui. Ecco, lo cacca tu famiglia vieni a santa. Ce zici, Ciprian? Haide. Dar mai eu vă stricai, băgat de-a spus la voi!